queimar aqui. Tu tá com muita fome aí, cara? É melhor a gente cancelar esse pedido. Tu tá com fome aí? Eu nem tô com tanta fome pra mandar real. Ah, então bora lá depois. Então vambora, vambora. Agradeço. Olha só, Ô, Gank, tá ali, vai. Não, não, tá tranquilo. Depois eu volto aí e pego. É, tá bem aqui. Amor, eu vou trazer seu Booker. Não, eu tô bem, mano. Tô bem. Tio Key, isso aí é o Tio Key. Não, Gank, você já pagou. Você vai degustar. Tá correndo pro lado do Tio Key. Obrigado, hein, mano. Vitor Tio Key. Olha só, Gank. Você. Oi, Coruja. A nossa chapeira acabou de desmaiar, tá aqui. Parabéns. Ô, Breck. Meu Deus. Essa aqui é a melhor e olha aí. Ai, gostei do seu cabelo. Porra, tá de parabéns, cara. Tá, mano, do nada a chapeira desmaiou, que porra é essa? Mano, a mulher que trabalha passando o bug desmaiou de fome, mano. Que